oração ao anjo Sitael. Sitael, permita-me, Senhor, reconhecer aos que foram no passado meus irmãos e os que foram meus adversários e inimigos, aos que amei e os que odiei, para criarmos juntos uma nova esperança. Situa-me, Sitael, no coração do conflito, no olho do furacão, para que teu amor, derramado em minha imaginação, atue como um solvente que dissipe os enfrentamentos e as tempestades. Sitael, faz de mim um homem fiel para com os de cima e igualmente fiel para com os de baixo. Faz que eu seja o homem equilibrado e justo em todas as posições enfrentadas e não permita que caia na tentação de estar ao lado de uns e de outros. Em todo momento e em todo lugar, permita-me, Senhor Sitael, ser um portador de esperanças. Amém.